Papo cabeça sobre acidente vascular encefálico, também conhecido como AVC ou derrame cerebral. Nós sabemos que tal patologia é responsável por cerca de 100 mil mortes por ano no Brasil. Uma pessoa a cada cinco minutos acaba tendo esse problema, e por isso é tão importante a gente entender e diagnosticar precocemente. Para que o tratamento seja instituído e com isso a vida seja preservada e as sequelas sejam diminuídas. O cérebro humano é o órgão mais importante que a gente tem no corpo e é constituído por mais de cerca de 86 bilhões de neurônios. Cada um deles faz cerca de 10 mil sinapses e pesa cerca de 2% do peso corporal. então aproximadamente 1,5 um kg. Apesar dessa porcentagem em relação ao tamanho, do próprio corpo, o cérebro humano recebe cerca de 20% do sangue e da energia necessária para o seu funcionamento. É constituído pelo hemisfério cerebral direito, pelo hemisfério cerebral esquerdo, pelo cerebelo e pelo tronco cerebral. Quando um vaso sanguíneo que leva nutrientes, oxigênio, para que essas células possam funcionar de forma adequada em top, nós temos um acidente vascular cerebral do tipo isquêmico. Quando um vaso rompe, por exemplo, secundário a um aneurisma cerebral ou devido a uma ruptura espontânea de um vaso, nós temos o acidente vascular hemorrágico. E esse sangue então extravasa e pode comprimir estruturas cerebrais importantes. Dependendo do local acometido, nós podemos ter a área cerebral lesada e a sua correspondência funcional comprometida. De maneira que, se a pessoa tem um AVC, o um entupimento de um vaso, próximo da área da fala, ela pode ficar com afasia e com dificuldade de se expressar. Se pega a área motora, relacionada com a coordenação e com a vontade de realizar movimentos, a pessoa pode ter uma paralisia. A área sensorial, ela pode ter alterações da própria sensibilidade. E se pegar a parte posterior, relacionada. Com os lobos occipitais, a pessoa pode ter problema de visão. Estruturas profundas ou até mesmo o tronco cerebral podem levar o indivíduo a apresentar o um estado de coma. Dessa maneira, se existe aumento da pressão intracraniana, ficar internado em terapia intensiva e, mesmo assim, apesar de todo o suporte, evoluir para o óbito. Fato é que nós sabemos que existem fatores de risco que podem ser, de alguma maneira, conduzidos ou evitados. O tabagismo, o sedentarismo, o diabetes, colesterol alto, triglicérides alterados, são situações que podem ser evitadas. E dessa maneira, então, nosso estilo de vida pode interferir positivamente para diminuir o risco. Fato é que um trabalho recentemente foi publicado no Neurology, desenvolvido por médicos da Universidade de Maryland, nos Estados Unidos, no qual realizaram uma meta-análise com mais de 46 estudos científicos. E conseguiram, então... Avaliar traços genéticos e uma correlação com o surgimento do AVC precoce, com pessoas com até 60 anos de idade. Então, foram mais de 17 mil casos de pacientes e pessoas que tiveram AVC comparados com 60 mil pessoas que não tiveram o problema. E a grande correlação mostrou um dado que indivíduos que têm o tipo sanguíneo A têm um risco maior de desenvolver essa situação. Da mesma maneira também que desenvolver trombose venosa. É lógico que não podemos dizer que existe uma correlação direta e a gente não entende exatamente o porquê isso está acontecendo, mas existem indícios genéticos de localização que dão a mesma questão do sistema sanguíneo BO com a presença desse risco aumentado. É lógico que se você tem esse tipo sanguíneo, você vai tomar os mesmos cuidados que todo o resto da população praticar atividade física regular alimentar-se corretamente se tiver diabetes tratar ele de uma maneira correta se ainda estiver o hábito do tabagismo ou então da bebida em excesso evitá-la ou seja cuidar do seu aparelho cardiovascular para evitar problemas correlacionados com essa situação o acidente vascular cerebral, ou encefálico, mais propriamente dizendo, acaba representando um grande problema de saúde e uma causa de morte importante. Todo cuidado é pouco. Se você sabe os riscos, você consegue se instruir e, dessa maneira, modular o seu comportamento. Mais informações importantes também precisam ser passadas e compartilhadas com a população. Não adianta a gente ficar com medo, de acordo com o tipo sanguíneo ou então, simplesmente aprimorar o nosso estilo de vida para cuidar do aparelho cardiovascular e evitar o problema. O diagnóstico precoce dessa situação e o tratamento rapidamente instituído podem reverter o quadro e principalmente preservar neurônios. Então, entender e interpretar os sinais e principalmente chamar ajuda e ter acesso a um tratamento médico hospitalar o mais rápido possível fazem toda a diferença. Existem diversos métodos para permitir que esse vaso entupido ele possa, na verdade, ter seu fluxo prontamente restabelecido. E aqui a gente tem diversas especialidades, como, por exemplo, a endovascular, que através de cateteres conseguem acessar em tempo hábil esse vaso e restabelecer o fluxo. Da mesma maneira que se um acidente vascular cerebral do tipo hemorrágico, aquele que tem o sangramento, é prontamente atendido, com todo o cuidado e terapia multidisciplinar instituído, as chances de uma boa evolução acabam sendo muito melhores. Não podemos esquecer que tempo significa neurônio viável. E por isso então uma regra mnemônica e uma dica bem fácil eu passo para vocês. Primeiro, para reconhecer se uma pessoa está tendo uma alteração do seu nível de consciência ou da sua percepção sensorial, ou habilidade motora, ou linguística, e isso tem correlação ou não com AVC, eu passo para vocês a seguinte informação. Vamos gravar isso e vamos divulgar para todas as pessoas. SAMU, S, peça para a pessoa sorrir, se você suspeita que essa pessoa que está próximo de você está sofrendo um AVC. Ao executar essa mímica facial, você avalia a simetria da movimentação do rosto, e você consegue perceber se existe alguma alteração ou não que pode indicar um acidente vascular cerebral. Peça para a pessoa se levantar e caminhar até você para dar um abraço. É o A do SAMU. Fazendo esse movimento, você pode avaliar a capacidade da pessoa se manter na posição bípede, o equilíbrio, a movimentação dos pés e da perna, toda a questão do equilíbrio do corpo e também a movimentação dos próprios membros superiores. A terceira palavra, o M de Samuel, peça para a pessoa cantar uma música, uma música conhecida, pode ser simples mesmo. O que acaba acontecendo que você, dessa maneira, pode avaliar o entendimento da pessoa em relação ao que foi solicitado, a existência de memória em relação a uma música simples ou simplesmente repetir uma frase e com isso então avaliar também a comunicação. Se qualquer um desses três itens estiver alguma alteração, então alteração na mímica facial, alteração na própria movimentação, alteração na percepção ou na solicitação de um comando verbal, de execução de uma música, ou até mesmo uma queixa objetiva com alteração de sensibilidade, você pode estar diante de uma pessoa que está sofrendo um acidente vascular encefálico. E o que fazer? O U de SAMU, ligar 192 e pedir auxílio imediato. Para que dessa maneira, com atendimento médico-hospitalar, nós possamos preservar neurônios e reverter o quadro clínico, minimizando a chance de óbito e o risco de sequelas definitivas. Esse foi o Papo Cabeça sobre acidente vascular encefálico, e eu divido com vocês esse novo estudo científico, essa meta-análise, publicado recentemente no Neurology. Pessoal, até a próxima!